E aí pessoal, beleza? RimaSouHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações, rapaziada. Obrigado mesmo de coração pelo apoio rumo aos 600 mil inscritos. Então bora lá assistir o vídeo. Você é zoado, você é fraco, mano, não curta essa carateia. Você já da hora ser seriado, mas agora sua cena quebra. Porque você não tem a ideia, mano, por mim você já vazava. Porque agora eu tô fazendo uma nova série com essa placa embaixo da terra. Essa conversa, você tá ligado, irmão, que agora cê tá de recalque. Então tenta, quebra as minhas dores na perna. A força é no pensamento, eu sou Steve Hawking. Seu pensamento é fraco porque você não serve. Você acha que você é o Cristo porque seu pensamento é da quinta série. Eu vou seguindo tranquilo porque quando eu rimo, Mike bebe. Cê acha que é da hora, realeza, baixa a bola pra plebe. Sempre que eu for rimando, que aqui é ponta de lança. Quinta série, rap é minha matéria. E hoje eu te ganho, que a noite é uma criança. E a madrugada é um adolescente que não sabe o que faz, mas segue firme sempre em frente. E quando você não sabe, mas tá vivendo a vida. Porque eu aprendi com uma senhora à luz do dia. Com uma senhora à luz do dia. E tá ligado pra senhora, nós é companhia. O adolescente perdido aqui na reflexão. O microfone, minha voz vai ser a inspiração. É a inspiração pra aqueles que não servem, não sabem o que é o rap. Acha que a vida é clock, bunda e trap. Sim, cê serve mais inspiração pra mostrar como vencer, mas não como mostrar como vence o magrão. Eu sei que é o rap, agora eu vou falar. Nessa fita tio, agora eu vou ter que te matar. O rap é eu reconhecer que você é bom. Você me reconhecer e aprender a respeitar. Você falou que era força aérea achando que você ia conseguir voar. Me lembra até os caças da Segunda Guerra quando invadiram lá a praia de Omaha. Só que você tá cheio de barra, camarada. Você não entendeu que eu tô nessa batida? Se você é avião, você é kamikaze. Você tenta me matar pra acabar com a sua vida. Não, você tá ligado que eu já tô te batendo e eu tô trabalhando com realismo. Falei que era força aérea pelo fato de eu tá voando e você confundiu com o militarismo. Eu vou te falar que eu tô seguindo o meu caminho. E de uma coisa eu tô fazendo isso sozinho. Se eu não quis me derrubar, não mata aviãozinho porque se eu entro na favela. Se eu entrar na favela não é batendo, porque eu não sou policial roubado, posso parte dela. Tá entendendo, mano? Eu não acho isso bonito, nem tô pagando pau. Mas se você falou de matar aviãozinho, é que você não tá achando isso normal. Fazer parte da favela, todo mundo que nasce nela faz parte, mas nem todo mundo é MC. Fazer parte da favela, todo mundo faz. Você tá pensando nela, tá fazendo ela subir. Pode, a favela precisa de olhar e respeito. A favela precisa dos MC batalhando pra quebrar todo preconceito. A favela não quer subir no pódio pra fazer média com o prefeito. Mas não quer o pódio, não tá aqui embaixo. Pode deixar nós aqui que nós é que desse jeito. Demorou, demorou, demorou. Yeah, yeah. Demorou, esse é o típico do favelado que é acomodado. E por isso você tá se enganando. Deixa aqui embaixo que eu me viro que esse jeito tá vivendo nossa gente ainda tá. Você não tá entendendo, puta, que agora eu vou explicar pra você. A favela precisa disso, daquilo. A favela precisa de valor e não de se vender. É, a favela precisa de valor e não de se vender. A favela tem que ser bem mais à frente. Ela tem que ter uma parada pra poder vender. Você tá me entendendo e não tem que ser droga. Você tá ligado, mas não precisa mais se esconder. Até porque ele não podia calar a boca de fuga. Eu entendi nesse bonde, agora eu quero ver. Mano, você tá ligado que eu vou fazer rima todo dia e vou matar esse escroto. Você se fudeu, não vou trocar o pneu, porque ter o melhor carro não faz o melhor piloto. Você falou que vai amassar minha placa. Você não se destaca, casco de tartaruga. Você não vai conseguir topar a minha placa, porque a gente topa a placa quando a gente tá na fuga. Hoje você vai perder pra mim, porque mano, você sabe que eu tô avançando esse sinal. É o MC na base que vai causar seu fim, como se fosse um cupim, você é um cara de pau. Agora meu mano, você não tá entendendo que quando eu tô nessa rima, você se desenrola. Eu tô nessa rima, tô te dando uma dica. Hoje você só quica, não sou o quebra-bola. Mas se eu fosse, meu mano, eu tô fazendo a improvisação. Eu sou nova escola, eu não quebro mola. Eu só tô quebrando a cara do magrão.
eu não tenho o melhor carro. Mano, essa corrida que você tá acelerando de Mercedes, eu tô indo, é a pé pra botar você aqui, mano. Pode até ter calo debaixo do pé, juntamente com você, minha fé me mantém. Pra botar você que você não vem. Não adianta ter lá mais de 100, achando que é boa, olha pra mim, mano. Cê tá vendo como que vai ver, tá dizia que é o trem. Cê tá achando que é da hora, cê paga de Zeus, fica aí jogando a bola. Cê achou que era o quebra-bola? Eu passei no campo, acelerei, sua fuga acabou pra mim agora. Se eu tô, mano, pra acabar com a sua vida, eu só avisa que é onde eu não te persegui. Eu tô simplesmente, mano, fazendo o meu caminho. Se você acha que você era tão bom, eu tô olhando e eu nem acho tudo isso assim. Vai ficar tranquilo, pra você entender como é o bagulho de verdade. Porque não faz isso aí valer, você não mereceu nem viver pra ter o terceiro round. Mano, pra mim nunca foi problema se eu sou o capitão do meu time. Até porque o Brasil depende do Neymar. Isso aí não me define. Então tá ligado que agora a plateia vai te deixar na voz. Ai meu irmão, você tá deixando brecha. Avisa que esse ano eu trago hexa pra nós. Você vai perder. Já falei que eu sou capitão, mas eu não sou o capitão nascimento. Eu tô entretenimento, eu tô cumprindo minha função. Pois ser MC é minha profissão e tá na minha carteira de identidade. Eu tô rimando à vontade, não pela minha foto nem minha nota, porque eu boto minha verdade. Pai, é melhor você não confundir as paradas. Cê tá ligado que eu vim tocar o terror. Você não é o Neymar, você tem que entender que você é o único jogador. É isso que tá acontecendo. Você tá ligado que eu já tô aqui pra te bater. E nessa você tá perdendo. É de improvisado, quero ver aqui você concorrer. Você falou que você tá correndo pelo time. Tá ligado que agora não tem ponto sem correr. Eu sou a rede, cala a rede é peixe. Hoje o outro tá fudido pra você. O argumento eu até posso esquecer. Eu tô mandando a mesma quantidade que eles escolheram. Se você não gostando é só você que concorrer. Se a sua batalha é comigo, você falou que vai acertar a rede. Só que nessa rede passou você tinha perigo. Mano, você pode atravessar a rede. Que do mesmo jeito eu faço tu voltar pra casa. Pois já minha bola vai atravessar a rede. Porque o meu gente é igual do Oliver de Tsubasa. Mas você tá ligado que é um arrumado. Você não arruma nada porque você tá chapando do seu Oliver tudo desbaseado. Você vê, você tá travado. E tá ligado que agora é as ideias. Se você atravessa a rede, você não marca o ponto. Se atravessa ele, acerta na plateia. Freestyle sem ideia no rádio. É porque o meu chute é tão forte. Passou os holofotes pra fora do estádio. E você não entendeu? Porque o seu verso nunca foi sábia. Te matei com o poder da palavra. Não passa de mim porque eu sou o centro cara. É, cê acha da hora chutar bola pra fora do estádio. No mínimo você tá moscando. Então a batalha é uma cobrança de pênalti. Você não é o Neymar, você não passa de seu Elano. Chuta, lá pra cima. Tá ligado, bate a nave. E depois que cê chuta aparece o meme da bola caindo lá na Vila do Chaves. Cê não entendeu porque cê é meu inimigo. Mas eu bati pênalti igual Alexandre Pato. E no final de tudo o Tite tá puto contigo. Cê não entendeu? Cê tentou bater de cavadinha. Mas a sua rima não foi nova. E a sua copa, quem tá cavando aqui é a minha. Ah, faz favor, parceiro. Você tá ligado? Tio pra não te pegar pra louco. Quer falar do Tite, cê é o tipo de jogador que ele odeia. Fala muito, joga pouco. Você pode tentar ser o jogador do ano, que se eu tiver no time você vai ficar no banco. E se por acaso eu ficar no banco e você entra no jogo, não passa do meio de campo. Tipo um jogador que não sobe no ringue, cê tá ligado que aqui não tem desculpa. Até porque são os melhores do Brasil e o nosso UFC não é seu cumprido da luta. Eu não tô no meio de campo, sou hipocampo. Meu foco é a grande área, meu flow é tipo Romário. Mas se tu quiser, eu trago a batida pra nós. Porque tá ligado, você vai morrer a sós. Eu nunca erro um passe, mas eu pinto Tony Cross. Só que você tá ligado. E agora nessa você já perde pro Prado. Você é o Romário, então vai ser deputado. Você não joga mais, seu jogador aposentado. Eu vou deixar o meu legado. O Romário já tá aposentado, mas alguém já esqueceu o que aconteceu em 94? Ninguém escuta que vem em 94 e também não vai esquecer de 2022. Vai entender, meu otário. Em 94
Brasil, em 2022 até o Nacional de São Paulo. Na verdade você nunca vai arrumar nada. Se for um grande for no seu lugar, eu acredito. São Paulo vai ter o Nacional. São Paulo vai chegar na final. É o que todos os MCs sempre falam. Mas todos sobem nesse palco no final, toma um pau. Vê o que vai acontecer. Então vamos deixar anotado. Não, eu não sou a Mandiná, mas eu sei o meu sonho. Isso aqui eu sou predestinado. Talvez se o Cante fosse, aí ele seria um bom mano. Tá, vamos ver o Rio de Janeiro, seu. Ah, peraí, nesse time tá faltando. Sempre é alta, meu time faz falta. Ainda bem que eu sou um jogador completo.